R$41,50. Amigos californianos, agora começando mais uma estreia aqui do canal do Wilson California. Se vocês aí chegaram de paraquedas, não se esqueçam aí de ativar o sininho, deixar o joinha aí nos comentários, que eu vou agradecer todos vocês com enorme carinho aqui no meu canal, tá bom, gente? Então eu quero agradecer os meus amigos que estão chegando, todos que estão me acompanhando aqui na minha live, pelas minhas estreias aí, gente. Então, gente, vamos chegando aí rumo aos meus 50 mil visualizações no YouTube, tá bom? Aqui no canal. E eu quero agradecer meus amigos Pesca USR. Quero agradecer a Luma Mali, quero agradecer o Anderson Game 2018, quero agradecer também a 1001 Oficial, a Cida, eu quero agradecer meu amigo Toninho, a Emoção Solta no Ar também, e quero agradecer todos vocês que estão me acompanhando, tá bom, meus amigos? Um forte abraço para todos vocês aí, e vamos seguindo juntos aqui no canal do Wilson California, tá bom? Beleza, gente? Eles vão falar, nossa, quanto tempo, hein? Quanto tempo. Se não tempo. Comprar, vai falar, olha, não compra nada não, hein? Cadê, viu? Então, porque nós sempre compravamos, agora nós mudamos. Tá perto do correio, não tem? Eu levo o copo dele, sabe? Ficando da torre. E a única coisa que eu pedi a ele, ele me deu. Um caminhão de terra pra botar lá no copo, ele me deu. Olha, parei de comprar ele. Não dei, parei. Comeu osso. Vamos no vencedor mesmo. Aí vamos no vencedor. Mais barato o vencedor. O açougue é mais barato. Não. Claro que é, Tom. Eu vi mais um pouco. Bem, meus amigos.
amigos, agora chegando ao mercado e fazer compra. Invejoso, eu não gosto que tem inveja do povo, não. É, agora o outro vem lá de casa, ele quer fazer diferente. Ele disse que faz no mesmo dia, mas quer quebrar a parede, tirar aquele azulejo, aquele piso, todo piso que na parede, e pôr um branco. Mas pôr pra quê? Ele disse que pra tirar a torneira. Tira na torneira, cortou, bota a torneira e tira aquele piso que eu pus na parede, aquele azul que eu pus na parede. Aí eu vejo porque eu não vou demorar muito, porque eu tenho a insulina para tomar. A galinha fala, nunca vi isso. Dá uma olhadinha como é a fala dele. Bem, meus amigos, espero que vocês tenham assistido e gostado aqui em mais um vídeo do canal do Wilson Califórnia. Então, logo aí eu vou trazer duas novidades, tá bom? Que eu vou fazer dois trabalhos aqui no meu canal e vai ser uma surpresa, tá bom? Então aguarde aí, tá bom? Então até o próximo vídeo e fala sério, Wilson, e fui, galera! Meu brother Anderson Game, Mil, Raquel, Thelminha, o meu mano, meu brother, Wilson Califórnia, dentre outros, aquele abraço. Subindo o Piracicaba aqui, daquela paradinha pra mandar um alô pra vocês aí, ó. Valeu, galera. Um abraço.